Ah, não tem nada aqui. Era só a escultura mesmo. Faltam dois baús. Um com a chave normal e o outro com a chave do chefe. Agora a gente consegue vir aqui. Ô, troço chato! Vem! Beleza, agora a gente pode voltar lá. Ah, tem mais um. Toma.
Aê, agora sim. Mas antes da gente ir pro chefão, tem mais uma coisa pra gente fazer. Não, peraí. Thank you.
É, de todo jeito vai ter que aumentar o nível da água. Tava faltando essa escultura. Agora sim a gente pode ir. Pegamos tudo. Eu sei, calma. Ameba aquática gigante morfa. É aqui, a gente tem que ficar longe dele. Thank you.
Ah, ele me puxa mesmo assim. Nossa, eu tava indo tão bem. O que que aconteceu? Vai, bicho, morre. Finalmente! Nossa! Que demora, hein? Thank you.
Link? Não poderia esperar menos do homem que escolhi como marido. Os domínios de Zora e seus habitantes voltarão ao seu estado natural com o tempo. Como recompensa, eu lhe concedo o meu amor eterno. Ao menos era o que eu gostaria de dizer, mas não acho que possa oferecer isso agora. Preciso guardar o Templo da Água como a Sábia da Água. E você? Você está procurando a Princesa Zelda? Ha! Não pode esconder nada de mim. Princesa Zelda, ela está viva. Posso sentir. Então não perca a esperança. Vejo que nada poderá parar você em sua busca por justiça e paz. Fique com este medalhão. Aceite respeitosamente. Você recebeu o medalhão da água. Rutor despertou como sábia e deu seu poder a você. Por favor, caso encontre o Sheik, diga que eu agradeço, ok? Se ergue enquanto o mal desaparece do lago. Link, você conseguiu. Rutô pediu para me agradecer? Entendi. Precisamos devolver a paz a Hyrule por ela também, não é mesmo? Observe bem, Link. Juntos, você e a princesa Rutô destruíram aquele monstro maligno. Mais uma vez o lago se enche de água pura, assim como sempre foi. Beleza, e agora só tem mais uma coisa pra gente fazer por enquanto. Estão lembrados? Atirar na luz da manhã, quando o lago se encher. Você obteve a flecha de fogo. Coloque-a em um botão C e suas flechas ficarão mais fortes. Se atingir o alvo, ele vai pegar fogo.